Olá galera, vamos dar continuidade à nossa aula de sweeping arpejos. Antes de começar esse vídeo, já deixa o seu like, inscreva-se no canal. Se você quiser ter acesso às backing tracks usadas, tablaturas, até plugins dos programas aqui que eu crio as backing tracks, chegue no nosso Patreon que está tudo lá, assim como das nossas outras videoaulas. Lembrando que antes de começar o exercício, sempre temos dicas. E hoje continuaremos a treinar a questão do desenho aqui da mão esquerda, ou seja, o nosso apoio, né? Como eu disse na última aula, o polegar, você tem a movimentação dele de cima e embaixo, que indica o tamanho que ficará a sua mão e a precisão. Também você precisa movimentá-lo ele nas trocas de nota, e isso iremos usar no nosso exercício de hoje. Por exemplo, você está com uma nota aqui, você vai vir aqui para baixo, ele tem que vir junto, ele tem que correr junto. Das falhas que eu vejo de alunos iniciantes, é isso também, ele não corre junto, ele tem que correr junto, ele tem que vir junto para sua mão fazer o desenho. Então ele tem que vir junto. Okay? No exercício de hoje, além disso, iremos treinar a questão da sonoridade. As cordas não podem ser tocadas juntas, senão fica um acorde, fica um som bagunçado. Vamos treinar o pulo, a questão do pulo dos dedos. Diferentemente da aula de palhetada alternada, que eu digo para manter os dedos durante enquanto está tocando, aqui é diferente, aqui você tem que pular ele. Por exemplo, aqui nós temos que pular, ó. Você não pode deixar junto, ó. A hora que ligar a distorção fica um som bagunçado, caso você toque junto. Então, na questão da volta, a mesma coisa. Aqui parece que eu deixei junto, mas a hora que eu desço esse dedo, eu estou levantando já o primeiro aqui, ó. Perceba, ó. Olha, dá uma levantadinha que ele já abafa o som. Então, antes de começar o exercício, vamos lembrar os seguintes pontos: sentir a palhetada, não embolar o som, polegar correndo junto com a mão, palhetada não ultrapassar as cordas, não voar com ela, apoio da mão direita na guitarra. Essa aula está lá no Patreon, então chega lá que tá agora, lá acabou de ser postado lá. E semana que vem teremos mais. Valeu!